estamos aqui trazendo a Morgana no nosso primeiro Entrega Pet de 2021. Morgana foi adotada. A gente vai ali levar ela para Mariana, que é a adotante dela. Ela vai ter uma nova vida. Minha filha. Tá, mamãe. Eu ia liberar vocês, porque a gente não tem vaga aqui na frente. Ali a mamãe. Tudo bem? Tá sendo tão assustada, né? Essa aqui é a Mariana, tá? Nosso primeiro Entrega Pet. É a nova mamãe da Morgana. Obrigada, gente. Adote um animalzinho, hein?